1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Estamos aqui na estrada Nacional 108, uma estrada fantástica para andar de moto aqui junto ao Rio Douro. Parei agora aqui para experimentar o áudio e vamos lá ver como é que isto corre. Hoje é domingo, o pessoal anda todo aí a vadiar, mas vamos lá então. Ora, Estrada Nacional 108, uma das estradas mais incríveis para se fazer de moto. É que aos domingos já é tradição o pessoal dar uma voltinha aqui nesta estradinha espetacular, fazê-la com cuidado, apreciar a paisagem e o resto, meus amigos, é desfrutar, aproveitar. E temos aqui um sinal vermelho, temos aqui várias aldeiazinhas. O pessoal aproveita para parar aqui nestes cafezinhos, que têm quase todos vista para o Rio Douro. Olhem ali ao fundo. E pronto, é isto. A condução nesta estrada é fantástica, é fantástica. É uma sensação incrível. Estou a tentar começar a criar conteúdo para o meu canal no YouTube, o Mighty Zap. E tentar fazer umas coisinhas engraçadas. Olhem-me só para esta paisagem. Que brutal! Este país é incrível. Nosso país é incrível, incrível. Pessoal, toda a vadiar ao domingo, vai assim mesmo. Que a vida são 2 dias e cada vez os dias são mais curtos. Aproveitem. Aproveitem. E fazer esta estrada, digo-vos uma coisa, é absolutamente incrível. Aliás, andar de moto é fantástico. E se for uma estrada que dê um prazer de fazer como esta, melhor ainda. É incrível, é incrível. Ora, o pessoal aqui no Porto, da zona do Porto, faz muito isto aos domingos. Vou tentar passar ainda ali na zona da Ribeira do Porto, a ver se o som fica ok, para poder fazer mais uns vídeos. E é isto. Atenção à condução, pessoal, ultrapassa linhas contínuas, ultrapassa tudo e mais alguma coisa. Mas é... fazer isto com cuidado, o importante é aproveitar a viagem, chegar bem, a nossa motinha em condições, a nossa alma preenchida, isso sim é o mais importante. Bom, vou-me calar um bocadinho, aproveitem aqui a paisagem, se houver alguma coisa interessante para comentar no caminho, eu digo alguma coisa. Até já. Ora, adoro andar de moto, meu Deus, adoro andar de moto, adoro. Ora, a minha história com as motas é... até já tenho alguma história.
já tive, eu acho que sei lá, uma lambreta, daquelas que também tinham pedais, que eu trouxe da Suíça, tinha duas ou três mudanças, era espetacular, já há muitos anos atrás. Tinha uma Sash antiga, muito antiga mesmo, hoje em dia valia bastante dinheiro, se ainda tivesse. Tive depois também uma scooter Aprilia 50, com uma cor toda flash, roxo e amarelo. E agora vai aqui um companheiro. E do resto, depois em relação às motas, tirei a carta numa... fiz exame de um dia para o outro, tirei a carta numa 900, numa Yamaha 900. Entretanto, mais recentemente, em 2017 ou 2019, comprei a minha Lambretta laranja, uma Lambretta V125 Special, que é brutal, é linda a moto, mas não ando muito tempo nela. Esses gajos são aqueles que são ronca, não sempre a roncar com a merda das motos. Enfim, a minha Lambretta, infelizmente não ando muito tempo com ela, não ando muitas vezes nela, a bateria tenho que andar sempre a carregá-la por falta de uso, mas é linda, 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 é brutal, brutal. Neste momento estou a tentar vendê-la, mas ainda não sei se vou vendê-la mesmo ou não, porque é muito giro, é muito bonita e é fantástica para andar. Pronto, e é isto. Esta estrada vai dar ali à Marina do Freixo, que entretanto quem fizer aquela estrada vai dar à zona da Ribeira, aquela zona. Vamos ultrapassar aqui estes senhores, senão nunca mais se mexem. E é isto. Aqui em baixo tem uma praia fluvial fantástica, o pessoal que treina aqui caiaque e tudo aqui ao lado. Aqui em baixo, já fui lá uma vez, um dia deixo, vou lá fazer um vídeo, é brutal. É uma estrada, esta estrada é mesmo um prazer, é uma sensação incrível. Conduzir uma moto numa paisagem destas. Aqui mais um rider. Aqui um camping man, aqui à minha frente. Não sei se é, normalmente costumam ser alemães, mas não, é um Tuga. É um Tuga aqui no seu camping. Tora. É óbvio que aos domingos isto tem sempre mais pessoal a passear, não é? Aqui as aldeias, o nosso país é incrível, é incrível. A paisagem. Estes recantos de paz, pá, que espero sinceramente que se mantenham, porque o nosso país infelizmente está a ficar um autêntico... Eu nem vou comentar, que é para não ferir suscetibilidades, porque senão... E mais um sol das motas, a maior parte cumprimenta, eu cumprimento o motar, fica sempre bem. Há um ou outro cabeçudo que não... ou não sabe, ou está mesmo a olhar para a lua, não cumprimenta os outros, mas a maior parte cumprimenta, e é uma sensação interessante nesta comunidade, este espírito motar é sempre interessante, e de manter, quem pretende que as pessoas... Olha lá, um Rolls Royce, está bonito isso. Um Rolls Royce, pessoal, branquinho. Minha senhora. Aqui a Transporter. Olhem-se.
Aqui os eucaliptos, é que pronto, secam tudo à volta, não é a árvore ideal para o nosso país, sem dúvida, mas os incêndios ali, uma tri, como é que se chama aquilo com as três rodas, não é uma trimoto, é um, estes gajos da GS para fazerem um comprimento de motar, meu Deus, parece que são de outra categoria, que estão lá em cima no altar, meu Deus, oh Deus. Vamos lá então.